Vamos relembrar os tipos de crise que existem aqui. Nós temos um dado importante. Vocês vejam que, quando eu falo de ausência, nós temos ausência como crise generalizada. Olha aqui, ó, crise tônico-clônica, os tipos de crise generalizada. Tônico-clônica, ausência, crise clônica, crise tônica, crise atônica e a crise mioclônica. Aí você tem a ausência típica e a ausência atípica. Além disso, a ausência, isso aqui como crise, olha só, é classificação de crises. A ausência ainda tem componentes especiais. Por exemplo, você tem uma ausência, que você tem um abalo mioclônico, você leva um susto e desliga. Você leva um susto e dá uma desligadinha. E você tem a ausência com a mioclonia palpebral, que é um outro achado também. Então você tem a ausência e você vai dando aquelas piscadinhas mioclônicas na pálpebra. Então são componentes que diferenciam a crise de ausência. São componentes que nos direcionam para alguns tipos de síndromes. E a gente, olha só, a gente tem a ausência agora, temos a ausência crise, mas nós temos a ausência síndrome epiléptica. Então, por exemplo, temos aqui a ausência, epilepsia, ausência da infância, que é a epilepsia, que a gente conhece como ausência mesmo, né? Epilepsia ausência. Nós temos, por exemplo, se você tiver começar a ter mioclonias palpebrais durante a crise, você pode ter uma síndrome que não entra aqui, está fora, fora daqui, né? A síndrome de Givens, que é a ausência com mioclonias palpebrais. Não é aceito ainda pela ILAI. Mas não é ausência da infância, mas já muda. Já muda. Você tem também a epilepsia ausência juvenil. E você tem epilepsia ausência com crises atônicas. Então são síndromes diferentes. Aqui, ó, por exemplo, aqui, ó, epilepsia ausência da juventude. Então lembrar que a ausência, ela é tanto uma crise quanto é uma síndrome. Ela é um tipo de crise e é um tipo de síndrome. Então, se alguém falar para você, esse paciente tem epilepsia ausência, tem ausência. Você pode perguntar, sim, mas é uma ausência crise da qual você fala ou é uma ausência síndrome? Ah, não, é uma crise, né? Desliga ali alguns segundos, tá. Mas no contexto de qual síndrome, então, a gente vai colocar essa crise de ausência. Então, nesse aspecto, o EEG, às vezes o vídeo EEG, ajuda a gente também. A ausência, ela está dentro de um grupo de epilepsias. Vamos nos localizar. Vamos nos localizar. Nós já fechamos aqui a parte da, na infância, das síndromes de suscetibilidade benignas a crises, ou síndrome de suscetibilidade à crise benigna, se você quiser, que entraria aqui o Panaiotopoulos, o Gastaut principalmente, né? Panaiotopoulos, Gastaut e a epilepsia rolândica. A gente viu também que uma rolândica, ela pode evoluir para uma síndrome de Landau-Kleffner ou para uma encefalopatia epilética com espículas ondas durante o sono de ondas lentas, espículas ponta onda, né? No sono de ondas lentas. E a gente viu também que encefalopatia epilética aqui com ponta onda contínua e a síndrome de Landau-Kleffner podem surgir espontaneamente. Então nós vimos isso. Nós vimos também que às vezes a quantidade de espículas que você tem no rolândico é tamanha que você confunde aquilo até com Lennox-Gastaut. Então a gente tem que tomar esses cuidados. É lógico que uma criança, diagnóstico eletroclínico, né? Uma criança, por exemplo, que tem aquele monte de descargas, né? Centrais e occipitais, por exemplo. E é normal, vai bem na escola e tem apenas crises desautonômicas, você vai falar no laudo que provavelmente é um Panaiotopoulos, como a gente descreveu naqueles laudos que eu enviei para vocês.
Provavelmente um Panaiotópulos. Você pode ter um monte de descargas centrais, mas é normal? Provavelmente é um rolândico. Ou às vezes até uma criança normal que não tem nada, né? Só o elétron você não pode fechar. Lembrem, vocês lembrem que a gente já comentou com vocês isso, de nos adultos, mais ou menos 0,5% dos traçados podem ter alteração epiléptica e a pessoa não tem nada. E na criança, 2 a 4% das crianças normais podem ter elétrons alterados sem ter epilepsia. Então lembrar para o teu usuário lá, o colega que envia para você o pedido, que não se trata eletro. Isso tem que ser lembrado. Bom, aí tem um outro grupo, que é esse aqui, epilepsias e síndromes idiopáticas. Então, aí vocês vão falar, puxa, Paulo Kanda disse que eletro é fácil, quanta coisa. O que acontece, gente, é que nas crianças, uma grande quantidade de crianças, bem aí, quase 20% a 30% das criancinhas, tem rolândico. Epilepsias e síndromes idiopáticas, entre elas, as epilepsias, a gente chama de epilepsias generalizadas. Opa, epilepsias, em português é o contrário, né? Epilepsia generalizada idiopática, que é o grupo que a gente vai ver hoje, inclui a ausência, correspondem a um terço das epilepsias, de todas as epilepsias de todas as idades. E a epilepsia do lobo temporal, que a gente vai ver nos próximos encontros, ela corresponde também a um terço. Então, o que acontece? A gente já viu quase tudo aqui no que a gente vai ver hoje. Eu mostrei, é lógico, para vocês uma série de quadros diferentes, porque você é eletroencefalografista, você tem que conhecer. Mas o que você vai ver no dia a dia seu é isso aqui e é rolândico. Essa é a grande verdade. E depois tem os quadros sintomáticos, né, que são um monte daí. Às vezes a gente não consegue fazer diagnóstico mesmo do que é. As epilepsias e síndromes idiopáticas, generalizadas idiopáticas, têm algumas características. Elas são um grupo que elas têm crises de ausência atípica, elas têm mioclonias e elas têm crises generalizadas tônico-clônicas. Esse grupo das epilepsias generalizadas idiopáticas. Elas vão ter esses tipos de crises em quantidades diferentes. Pode ter um pouquinho de ausência, ter muita mioclonia. Pode ter muita crise generalizada tônico-clônica e quase nenhuma ausência ou mioclonia. Pode ter só ausência, por exemplo, e crise generalizada tônico-clônica, etc. Então, vai variar muito dependendo do fenótipo. A ausência, a epilepsia, a ausência, por exemplo, da infância, que a gente está vendo hoje, que a gente vai discutir hoje, ela só tem ausência. Tem mais nada. Ao ponto de que, se tiver ausência, por exemplo, e uma mioclonia, já não é esse quadro aqui de epilepsia, ausência da infância. Onde é que está aqui? Que de ausência. Aqui, ó. Não é ausência da infância. É outro tipo de síndrome de ausência.